Alguém já ouviu falar da Cachoeira das 15 Quedas? Ela fica em uma propriedade particular no município de Congonhal, Minas Gerais. E não se engane achando que são pequenas corredeiras, pois a maior parte das quedas impressiona e tem áreas para aquele banho gelado. A cada lance a trilha surpreende com lindas quedas d'água e mirantes impressionantes para a Serra da Mantiqueira. E vale a dica de que esta é uma propriedade particular e, portanto, há uma cobrança de ingressos que da última vez que eu vi estava por R$15. Congonhal fica a apenas 15 km de Pouso Alegre. O local fica a 1.180 metros de altitude e possui ótima estrutura com lixeiras espalhadas por toda a propriedade e churrasqueiras disponíveis para uso. E no final somos brindados com uma queda com incríveis 106 metros de altura e beleza exuberante. E aí? Gostaria de um conteúdo completo sobre esse lugar? Comenta aí que eu faço um vlog no local. Olá, eu sou o Vinícius do canal Gordinho na Trilha do YouTube. Me segue lá para outras dicas do mundo outdoor.